Aqui são aves do criatório Terra Nova, chamo puro, sendo enviadas para Salvador, Bahia. Mais uma remessa de aves sendo enviadas para o estado de Salvador. Pode colocar lá. Ou melhor, estado de Salvador não, estado da Bahia, Salvador. Pode botar aí. É criatório Terra Nova, enviando aves para todo o Brasil e exterior. A embalagem é especial. Vai de avião pela Latam, embalagem especial, comedor e bebedor.